Amigo ouvinte, amigo telespectador, internauta, tenho acompanhado os bastidores da Assembleia Legislativa nos últimos dias, em loco, conversando, ouvindo deputados, e percebo que sequelas da última eleição da mesa diretora daquela casa continuam evidentes. E é bom que o governo João Azevedo tenha muito cuidado. Há um bloco que foi derrotado no segundo biênio, que está de braços cruzados, assistindo tudo que lá ocorre. Alguém poderia dizer, mas isso é natural de quem perdeu. Não, não é natural. O próprio líder Ricardo Barbosa vai enfrentar muitas turbulências, porque entendem o bloco que perdeu, que Ricardo, mesmo indicado e fiel na votação ao bloco que perdeu, é mais do outro lado do que do lado em que votou. E que suas ações também resvalam para a dificuldade do governo. Estas sequelas podem trazer prejuízo, se não agora de imediato, mas no futuro. Porque o papel do líder é muito fundamental. Hoje mesmo, lá na Assembleia, eu percebi que a indicação de Poliana Dutra como sugestão para presidir a CCJ já era entendido como uma manobra contra o grupo que perdeu. Ouvi de deputados dizer o seguinte: colocar Poliana para CCJ, sabendo da importância, quando tem outros quadros na bancada do governo, é um risco. Mas quem está bancando isso é o líder. Vários deputados dizendo isso. Eu pego esse exemplo para dizer que esta divisão e as sequelas da eleição ainda estão vivas. É como fogo de monturo. Em cima você não vê, mas por baixo está fervendo. Todo cuidado é pouco por parte do governo. Pelo sim, pelo não, esta é a minha opinião.